E aí pessoal, beleza? Bom, hoje eu tô aqui pra trazer mais um episódio de Modo Empresa no Proton Bus, e hoje, nós iremos fazer o fretamento até Salvador, mas antes de tudo já deixa aquele like e se inscreve no canal. Bom, vamos pros passageiros dessa viagem. Beleza, já estamos saindo aqui de Ribeirão, então simbora.
Pois é, cambada, é com muita pena que eu vou ter que terminar o vídeo por aqui. Bom, se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Até a próxima. Tchau.